هاي بس على اللحم بالبرا على temos de ver que não temos colunas parecidas dentro da mesma colunada. Cada coluna nasce veio o seu irmão, tinha aqui dentro do outro lado. Vamos ver a primeira coluna, a primeira e a segunda que chega, parecida com a primeira no outro lado, a segunda parecida com a primeira no outro lado, a terceira a mesma, conservada por Guido, ficou até ano 1860, debaixo de terra, debaixo de arena. Nesse momento, Letrânia, dentro desta sala, nós temos dois capoeiras, com a deusa de plano, ou a deusa de demonstração, para achar ou para fazer o plano do templo de Deus. Jedifu, o templo ao deus
Falcão. Eles não interessa dizer que eles cruzaram, dominaram tudo.